E salve, salve família! Tudo bem com vocês? Comigo tá tudo ótimo. É isso aí, família. Projeto de som concluído. É, moleque, projetinho concluído. Hoje terminei a caixa, chegou o alto-falante ontem de tarde. Eu encomendei 2, cara, então o outro vai chegar semana que vem, vai estar à disposição aí se alguém quiser. E montei hoje, galera, terminei o projetinho. Só falta agora fixar o alto-falante na caixa. Eu deixei ele para dar um gravezinho fora, para ele dar uma maciada. Depois eu vou colocar aquele... Tem uma música, né? Só gravezinho, começa fraquinho e vai aumentando para amaciar o alto-falante. Então a gente vai... Eu não fixei ele na caixa, depois eu vou fazer, mas eu vou mostrar como que ficou o projeto, como ficou a qualidade. Já botei a bateria carregar, quer dizer, manter a amperagem aí para o som ficar legal. É uma bateria de 60, né? Original do cofre do carro. Quer dizer, não é original, né? Mas vou mostrar o projetinho para vocês como ficou. Acho que ficou bem bacana. Vamos lá então. Aqui o rádio tá regulado já, os cortes de HPF. Depois, se vocês quiserem, eu mostro aí como que ficou a equalização do meu som. Tá, e vamos lá para trás então. Eu vou erguer um pouquinho o volume aqui. Tomara que não tenha monetização. Isso aí, família. Tá aí o projetinho. Tá aqui os parafusos para fixar. Aí a gradezinha já tá vibrando pra caralho. Bom, galera, eu vou fixar ele ali para vocês verem o grave. A caixinha tem 38 litros para um sub de 10. Tá aqui a nossa perfeição aí em qualidade. Fizemos essa caixinha ontem, guardar a fiação. Esses cabos ficou grande, cara. Eu vou colocar outros igual esse. Mas a princípio é isso aí, família. Vou colocar aqui, vocês vão ver a diferença. Pera aí. Ó a diferença já, família. O sub que a gente tinha antes era de 250 RMS, esse é de 160, então toca mais legal com o módulo, né, cara? Bom, vamos escutar lá de dentro. Espero que os caras não... Que essa música aí certamente não vai dar monetização. Vamos trocando de música, cara. Não vamos poder deixar dar como que é, direitos autorais, né, velho? Cara, ficou muita qualidade de som, galera. Muito, cara. Ficou uma coisa dos maiores hitmaker do Brasil. Eu acho que a câmera não vai pegar certinho, velho. Não vai pegar certinho, mas... Cara, ficou muito bom com o sub. Agora dando aquele gravezinho fundo, né, cara? Olhando a lua, trocando, família. Sobre as nuvens, clareando. Tá uns hip hop aí nervoso. Cara, tá tocando assim, tipo, mais liso que o Street Bass. Street Bass é um baita alto-falante. Quem sabe o que eu tô falando, quem conhece. Mas o Bravox, cara, não deixa a desejar, tá? Ele é de 160 RMS, não deixa a desejar aí por... Cara, ele é muito bom para um subzinho assim, pra uma qualidadezinha interna aí, ó, recomendo, cara. Eu já andei testando ele, fazendo vários testes. E galera, eu vou deixar aí, acho que o próximo vídeo, vamos fazer a equalização que eu tenho no rádio pro meus 2 par de kit 2 vias e pro sub, beleza? Então é isso aí, família, espero que vocês curtam. Vamos achar um gravezão aqui
para vocês curtir um pouco. Neon Park. Prepare-se, porque agora vai começar uma parceria de grande sucesso. Balada G4. O resumo foi dado, se envolve sabendo. Isso aí, família. Tem as músicas aqui nada a ver, né? Então é isso aí, família. No próximo vídeo aí eu trago pra vocês a equalização do nosso rádio Pioneer, a configuração dele aí. E pra ajudar alguém, né, que eu também pesquisei muito, cara, na internet, juntei tudo o pacote que eu pesquisei pra jogar aqui. Talvez aí, eu não sou, já digo, eu sou muito leigo em som, tá? Mas se alguém aí tiver alguma dica, uma ideia, uma sugestão, por favor, pode botar aí nos comentários, que eu sou leigo, cara, nisso aqui. E é o primeiro som que eu coloquei sozinho, cara, sozinho, sem ajuda de ninguém, né? Então, eu fiquei bem orgulhoso, cara, tô bem orgulhoso, ficou bem legal, atendeu muito bem as expectativas. E é isso aí, família, espero que vocês gostem. Se gostar, já curte, já compartilha e deixa o like, gruda o like aí se você gostou. E é nóis, família, então forte abraço, fiquem com Deus e eu fui!